Senhora Miles, está frio. Venha sentar perto da lareira. Muito obrigada, senhora. Me conte, como era quando trabalhou aqui antes? A senhora também cuidava das crianças? Ah, não, senhora. Eu organizava o trabalho doméstico. Quantos empregados havia? Oh, cerca de 15. Mas no fim, ficamos só nós três, senhora. Por quê? Os patrões se mudaram para Londres. Eles vinham cada vez menos. Era muito fora de mão, creio eu. Então, no fim, a casa ficou vazia. Todos acabam abandonando essa ilha horrorosa. Minha família saiu no verão de 1940, pouco antes da invasão. Foi a última vez que os vi. Ah. Eu os entendo. Nós acabamos indo embora também. Embora muitas vezes, mesmo quando vai embora do lugar, é como se o lugar ficasse com a gente o tempo todo. Às vezes sinto como se eu nunca tivesse deixado essa casa. E por que foi embora? Ah, senhora, foi por causa da tuberculose. Toda a área foi evacuada. Ah, foi quando a Lídia ficou muda? É, acho que foi. Não sei.